que eu quero, falo o que eu quero todos os dias, sem exceção. Eu sei, é muita coisa, mas eu não posso vacilar. Je ne peux pas blanc. Tem que ter foco, certo? Fortão! Esse vai ser o melhor ano de todos. E nada vai me atrapalhar. Isso aí! Mesmo estúdio de Divertidamente e Os Incríveis. Mei, o café tá pronto. Tô indo. It's gonna be me. Tudo certo aí? Sou um monstro vermelho nojento. Não olha pra mim, sai de perto. Isso já aconteceu antes? O que você disse? I've been hurt, May. A nossa ancestral tinha uma conexão mística com os pandas vermelhos. Tá de brincadeira comigo. Peculiaridade já existe em nossa família. Em breve. Você tá tão fofa. Demais. Sempre quis uma cauda. Eu sou uma aberração. Te amamos, May. É a nossa garota. Uou. Você voltou. Qualquer emoção forte Isso. vai libertar o panda. Abby, agora vai. Libere. Sabe o quanto é arriscado? Vai ser consumida pela fúria e o panda vai dominar. A sua fera. Ai, meu Deus. A vida toda eu fui a perfeitinha Amy. Mas parece que eu gosto da minha nova versão. Mamãe, olha! Red. Crescer é uma fera. Em março de 2022.